ter alguém ajudando a gente para esse projeto dar certo. Eu lembro que quando nós estávamos a construir, a mobiliar o nosso escritório, nos apoiavam e eu tinha que ficar em combinado com essa pessoa, porque é como se fosse um irmão, sócio e dono do mercado comigo. E graças a ele, nós somos os sócios todos. Esse homem chama Canarinho Souza Moraes. E ele tinha uma voz de bastante, amava muito. E eu convidei, esse grupo para estar aqui e a gente ajudou esse grupo de nós aqui. Eu não vou apresentar o grupo vai fazer o anúncio todo e vocês vão saber que música é do, a música do Canarinho que está falando. Gracias, gracias. Vou dizer, eu já ouvi que tem uma terceira, tem um novo salto lá. Já ouvimos o suarito, agora vamos ouvir a tropa do bar. Essa é a tropa do bar. Agradecer a presença de todos vocês. A festa está muito bonita, já? Eu quero agradecer também ao Papa Dagas. Por favor, um silêncio aí, já? Dagarilson, isso é para ti, papoito. Brilha lá no céu. Primeiramente, agradecer ao Papa Dagas, a.k.a. o Biruta. Brilha, papoito, brilha. Agradecer também ao Yannick Ferreira pela oportunidade, é quem é o CEO da Bega, do Bega da Esquina. Okay. Agradecer ao Pocuito Mauro Miguel, nesse caso. A festa está muito bonita. DJ, quero trabalhar, então vamos trabalhar. Vamos trabalhar, Zacarilson! Ah, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Manda quem pode, Tchê, obedece quem tem juízo. Isso é por ti, Zacarilson, é a tropa do bar. Eu vou, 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 eu
prima. C'è un mimo. Quindi è pronta da chi? Ma diciamo da chi?